papai tá te filmando. Papai tá te filmando. Dá um sorriso pra câmera. Tartaruga ninja! Dá pra... Manda tchau, Miguel. Assim, tchau. Dá tchau pro pessoal. Ó, tô tirando aqui meu arco-íris. Uai, você nem filmou? Desculpe. Cadê a filmagem dele? Já tirou tudo? Já. Assim, tchau. Faz um, dois, três. Tchau!